Sobre proteção de Deus, demos por aberto os trabalhos da 19ª reunião ordinária da 4ª sessão legislativa do primeiro período da 18ª legislatura. Pedimos, segundo o secretário, para a leitura da ata anterior. Ata 5.769. Ata da 18ª reunião ordinária da 4ª sessão legislativa do primeiro período da 18ª legislatura. Aos 27 dias do mês de abril de 2020, sob a presidência do vereador Von Schirmann, reuniram-se os 16 senhores vereadores, em sessão remota. A ata da reunião anterior foi lida e aprovada sem emendas ou ressalvas. O projeto de lei complementar número 01/2020 foi arquivado pela Comissão de Justiça na forma do artigo 61, parágrafo 2º do Regimento Interno. Foi lido o expediente que deu entrada na casa, ofício 133, do prefeito, que encaminha para análise e apreciação desta casa legislativa o projeto de lei complementar que altera o artigo 7º da Lei Complementar 427, de 27 de novembro de 2013, que dispõe sobre a reestruturação do plano de benefícios previdenciários administrado pelo Instituto de Previdência do município de Lages, por meio da segregação da massa dos segurados. O partido PDT, Partido Democrata Trabalhista, encaminhou ofício nomeando o líder da bancada, o vereador José Amarildo Farias. Foram deferidas as indicações 775 a 826. Ordem do dia foi apreciar e votar a matéria constante da pauta. Pedidos de informação 66, 67, 68 e 69. Moções legislativas 95, 96, 97, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106 e 108. Requerimentos 48, 49 e 50. Todas aprovadas. A moção legislativa 107 de 2020 foi ativada pelo autor com a venda da presidência. Para os partidos PSD, Pedro Figueiredo, PSL, Lucas Neves e Bruno Hartmann. PRB, Sargento Pacheco. PDT, Amarildo Farias. Cidadania, Maurício Batalha. Pequeno expediente, vereador Ivanildo Pereira e vereador Sargento Pacheco. Não houve manifestação que requeresse a venda da presidência. Nada mais havendo, foi a reunião encerrada às 19 horas e 28 minutos. Convocando os senhores vereadores para a próxima sessão ordinária, amanhã, 28 de abril, às 18 horas, no mesmo sistema remoto. Sala da sessão, sessões. Em 27 de abril de 2020. Não tá, todos os vereadores não estão na tela, hein? Não, é que o vereador Bruno não tá mesmo. Não tá? Discussão. Em discussão, a ata 5.769. Vereadores, concorda? Permaneça como estão. Aprovado. Passamos agora ao momento bíblico. Boa noite a todos. Vou fazer a leitura do livro de Romanos, capítulo 8, versículo 25. Mas se esperamos o que não vemos, com paciência o esperamos. E da mesma maneira também o Espírito ajuda as nossas fraquezas, porque não sabemos o que havemos de pedir como convém, mas o Espírito intercede por nós com gemidos inexprimíveis. E aquele que examina o coração sabe qual é a intenção do Espírito. E aquele que, segundo Deus, intercede pelos santos. E sabemos que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados por seu decreto. Palavras do Senhor. Pedimos ao primeiro secretário a leitura dos expedientes e proposições. Incentivo o senhor Rony Schirmer, presidente da Câmara de Vereadores de Lages. Com os cordiais cumprimentos, viemos através deste indicar o vereador Jair Júnior como líder do Podemos na Câmara de Vereadores de Lages e o vereador Tiago Oliveira como vice-líder. Sem mais para o momento, renovamos nossos votos de extrema consideração. Atenciosamente, Tiago Oliveira, presidente Podemos. Ofício 144/2020. Ao presidente da Câmara Municipal de Lages. Senhor presidente, em vista da urgência da matéria, solicitamos essa casa legislativa seja incluída em regime de urgência especial o projeto de lei 01/2020, que altera o artigo 7º da lei complementar, que dispõe sobre a reestruturação do plano de benefícios previdenciários administrado pelo Instituto de Previdência de Lages. Prefeito Antônio Seron. Pela ordem, vereadora Aida.
presidente, devido às sessões estão sendo feitas de forma remota, eu gostaria de saber de que forma o líder do governo pode explicar melhor esse projeto para que a gente possa buscar um entendimento, já que eu não pude participar da comissão, da reunião da comissão, se é que teve hoje. Pode ler tudo os projetos, estão lendo os projetos, né? Na hora da leitura, estou na hora da leitura, professor. Depois ela pode pedir para o líder do governo e o vereador Gerson para explicar sobre os projetos dele, tá? Senhor presidente, qual é a urgência dele na votação de hoje? É isso que eu gostaria de saber, porque eu gostaria de conhecer melhor... Vereador Gerson. Obrigado, presidente. Boa noite, senhor presidente, a mesa diretora, os vereadores, a vereadora Aida. Bem, vereadora, e todos os vereadores. Esse é um projeto vindo do Executivo que trata do reajuste da alíquota do Lais Previ. Não mandamos, por um erro, um equívoco, não mandamos no projeto anterior, vereadora Aida. Existia um artigo no projeto anterior que teria que ser alterado também, correspondente ao fundo previdenciário, ou seja, nós alteramos só o financeiro e não alteramos o previdenciário. É exatamente o mesmo projeto que nós votamos na semana passada, só que para outro fundo, são dois fundos, né? A senhora lembra na época que teve a divisão ali, a segregação de massas, então, no primeiro projeto que nós aprovamos foi para uma parte dos servidores que estavam naquele fundo. E na semana passada, com um equívoco nosso do Executivo, esse projeto de hoje deveria também fazer a alteração do segundo fundo, que é esse fundo previdenciário. É exatamente igual ao projeto que nós votamos na semana passada. Por que a urgência especial? Ele é um projeto que define pela lei federal, então nós temos até dia 1º de agosto para estar em execução esse projeto, passivo do município. Infelizmente, se não for aprovado esse projeto, no caso, o município perde lá os certificados e não consegue receber recursos, então, federais. Então, de fato, foi um equívoco nosso, ele deveria ter ido pelos dois fundos na primeira lei, mas não foi. Então, nós só estamos corrigindo para o segundo fundo a alíquota do Lais Previ. É exatamente igual ao projeto anterior que nós votamos e aprovamos por unanimidade no projeto anterior, só que faltou um fundo. Esse agora é o fundo previdenciário. Nós fizemos o fundo financeiro. Não sei se... Obrigado, vereador Gerson, vereador Aida e vereador Maurício Batalha. Na hora que nós chegar no projeto, depois de uma leitura, você pode discutir daí o projeto, tá? Pode ser discutido na hora que colocar o projeto em votação. Agora nós temos que dar continuada a leitura dos expedientes. Pode ser? Na hora que nós aprovar o projeto, nós está em discussão, depois podemos discutir, tá? Passamos agora então às indicações. Primeiro vereador inscrito, vereador Ivanildo Pereira. Não tá... Ivanildo, quer discutir essas indicações? Pensa, presidente. Vereador Osni Freitas. Osni Freitas, Bugri. Sim, quero discutir. Então, por até 3 minutos, vereador. Tá bom, obrigado. Boa noite, presidente. Boa noite aos colegas vereadores. Boa noite àqueles que assistem nós pelos meios de comunicação. Eu tenho umas indicações sobre umas tarefas, né? Uma tarefa de roçada, né? Solicitamos uma tarefa de roçada, implantação de lâmpadas queimadas, limpeza de bocas de lobo, drenagem, patrulhamento e cascalhamento no bairro Passo Fundo. E também lâmpadas queimadas, também limpeza de bocas de lobo, drenagem, patrulhamento e cascalhamento no bairro Guardanajara. E também no bairro Nossa Senhora Aparecida também, patrulhamento, cascalhamento, limpeza de bocas de lobo. E também no bairro Jardim das Camélias, também limpeza de boca de lobo, drenagem, patrulhamento, cascalhamento.
também no bairro Jardim das Camélias e também no bairro Vila Maria, Roçada, a Boca de Lobo, Lâmpadas Queimadas, Limpeza e também Roçadas. Então é isso aí, pedimos para o secretário, o Fernando Amaral e também o João Alberto, que dê uma olhadinha nesses bairros. Nós tivemos essa semana fazendo, dando uma olhada, está muito complicado lá. Então, se vocês puderem dar uma mão, nós voltamos a agradecer eles aí. Muito obrigado. Obrigado, vereador Osni. Próximo vereador, o vereador Gerson Omar. Dispenso, senhor presidente. Vereador Amarildo Farias. Vereador Amarildo Farias. Presidente, dispensa. Presidente. Obrigado. Vereador Pacheco. Boa noite, presidente. Quero discutir as indicações. Pode ficar à vontade. Obrigado, presidente. Eu fiz umas indicações relativas ao bairro Blues, que é a Praça Valdo Costa, e duas ruas, a Paulo Oliveira e José do Patrocínio. A José do Patrocínio e a Paulo Oliveira para fazer uma limpeza geral naquela rua. E a Praça Valdo Costa, uma praça histórica ao lado do primeiro DP, Delegacia de Polícia. Essa praça, antigamente se fazia ali ó, os ensaios de carnaval, e foi uma das primeiras quadras que eu joguei futsal ali. Então, hoje eu fiz uma verificação e ela está precisando de uma manutenção. Não só pelo valor histórico dela, mas também para possibilitar, se Deus quiser, logo aí, que as pessoas possam utilizar ela lá, os brinquedos e a praça esportiva. E também eu solicitei aqui a possibilidade de cascalhamento no Oswaldo Aranha. Foi um policial militar, vereador Pedro Figueiredo, Luiz Carlos, que me ligou e solicitou que fosse melhorada essa via devido, infelizmente, ao volume muito grande de poeira. Foi assaltada uma parte ao lado do Caíque e a outra parte agora precisa de uma manutenção. Nós sabemos das dificuldades financeiras devido ao Covid, mas um cascalhamento seria muito útil nesse local. E também fiz uma indicação no final da Avenida Antônio Ribeiro dos Santos, bairro Várzea, cruzamento com a Cirilo, até os trilhos do trem. O volume de poeira também é muito grande, devido à grande movimentação de veículos, principalmente caminhões que transportam toras, e as casas e os moradores vêm sofrendo muito com essa poeira. Se não der para fazer um asfaltamento, um cascalhamento seria bem-vindo, até para que as pessoas já estão sofrendo muito aí com a incidência de falta de chuva e também agora com a grande poeira que está lá, ocasionando até problemas respiratórios. Obrigado, presidente. Obrigado, mais colegas. Obrigado, Pacheco. Vereador Lucas Neves. Vereador Samuel Ramos. Vereador Maurício Batalha. Vou manifestar, senhor presidente. Achei que o vereador Gerson é ciclista aí, tem feito várias provas, mas ele também já trouxe para nós aí algumas situações, e eu tenho também desde o início do mandato solicitando a integração das ciclovias, acho que foi um dos primeiros pedidos que eu fiz do município, e já fiz também da Avenida Juscelino Kubitschek solicitações. O vereador Gerson que está sendo o projeto de revitalização, mas vereador Gerson, um pedido meu para que a sinalização completa da via seja intensificada esse projeto, que eu sei que o senhor está acompanhando e respeito essa situação, inclusive se nesse primeiro momento, vereador Gerson, puderem ser fixadas placas informando que ali existe um fluxo de bastante de ciclistas, inclusive com aquelas placas determinando a distância mínima de 1,5 metro dos veículos, dizendo dos ciclistas. Então, o senhor, como líder de governo, puder também auxiliar, e como ciclista, que pelo menos nesse momento a gente sabe que às vezes a infraestrutura é mais demorada, mas a sinalização vertical,
que seja posta ali algumas placas, tanto nos dois sentidos, né, se possível. Seria bem importante para a segurança dos ciclistas. A segunda, eu até já manifestei ontem, o nosso vereador Sargento Pacheco também comentou, eu disse que já estava até protocolizada, estava, né, é a questão da, para aumentar a segurança da Avenida 1º de Maio, é, a pintura completa da lombada hoje é colocada lá. É, então, o senhor ontem se manifestou sobre isso e eu vim reforçar, e que bom que, né, tem mais colegas preocupados com isso. E também a colocação de uma segunda lombada ali próximo à Semasa, lá, como o senhor falou, acho que é importante. E principalmente essa pintura completa é da que já está lá. Porque às vezes à noite o motorista vem, escuridão, não vê e pode até causar um acidente em vez de evitar. Também pedir ali no Popular uma estruturação e limpeza geral, principalmente na rua Cândido Mendes Ourix, né, no Popular, limpeza das bocas de lobo, melhoria das que tem ali, porque tem algumas, inclusive, que o fluxo da água está sendo contrário. A boca de lobo está de um lado, o fluxo da água quando chove, se bem que faz dias que a gente não sabe o que é chuva, né? Se um recém-nascido for para a rua, não sabe o que é água caindo do céu. Então, seriam essas indicações hoje, senhor presidente, reforçando aí, inclusive, outras indicações do vereador Gerson, próprio sargento Pacheco aí. Acho que o vereador David, o vereador Amaril também já se manifestaram sobre algumas questões aí. Então, a gente está reforçando. Obrigado e boa noite aí. Não saudei no início, boa noite, presidente, vereadora Aida e demais vereadores. Boa noite, Maurício Batalha. Vereador Pedro Figueiredo. Boa noite, senhor presidente. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Olá. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, a comunidade em casa, pela rede de comunicações. Senhor presidente, todo destaque a colocação de galeria, um córrego que existe ali na rua Manaus, em frente ao número 855 no bairro Santa Helena. Também, senhor presidente, solicitar a colocação de uma lombada física na rua Oswaldo Aranha, em frente ao Caíque, no bairro Santa Catarina. Então, ali não é só essa lombada, Oswaldo Aranha também tem na Avenida Joruza, ali, que está muito movimentada, que ali é uma conquista para a comunidade, aquela avenida ali, né? Só que o pessoal está terminando as calçadas ali, está virado no canteiro de obra, na verdade, a região sul ali. Logo, logo ali também, Sargento Pacheco ali, Sargento Pacheco. Logo, logo também vai ser colocado o brito ali na rua Oswaldo Aranha, onde que, na estrada de chão ali. O pessoal está fazendo uma força-tarefa. Pode comunicar a população lá. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, Pedro Figueiredo. Olha, eu estava notando, é a terceira vez que as amarelinhas vão lá para o teu bairro e lá para o meu bairro não foram até agora ainda, pessoal. Amanhã eu vou levar o prefeito lá para passear lá, ele e João Alberto, marquei meu horário, para ver se vão para aquele lado lá. Parabéns pelo teu trabalho, porque tá só atendendo só o Pedro. Passemos então agora à ordem do dia. Projeto de Lei Complementar 07/2020. Altera o artigo 7º da Lei Complementar, número 427, que dispõe sobre a reestruturação do plano de benefícios previdenciários administrado pelo Instituto de Previdência do município de Lages, por meio de segregação da massa dos segurados. Prefeito Antônio Seron. Os pareceres são positivos pela aprovação. Em discussão, o projeto de lei complementar número 007. Vereadora Aida. O líder do governo vai explicar novamente o projeto com mais calma agora, no momento certo, para que a gente possa ter o entendimento. A pergunta que eu tenho a fazer é a seguinte, esse segundo projeto, ele veio complementar o grupo de servidores que fazem parte do fundo de reserva, do fundo de previdência? Porque o primeiro projeto, ele foi estendido ao Lages Previ, e esse agora está sendo ao fundo de previdência, né? Mas eu gostaria de saber se é referente aos servidores que contribuem para este fundo. Esta é a minha pergunta. Ok, então pedimos ao líder do governo que use a palavra. Sim,
Vereadora Aida, então, mais uma vez, boa noite a todos os vereadores. Sim, vereadora, ele é exatamente igual ao outro, só com a alíquota aumentada de 11 para 14, 18 para 21, para o fundo previdenciário, que traz todos que ficaram, como eu expliquei. Eu acho que foi em 2003 ou 2013, né, que foi feita essa alteração. Acho que o vereador Maurício Batalha estava também na procuradoria do município quando foi feita a segregação de massa. Não, não era o vereador Maurício, acho que era o outro procurador. Foi feita Foi feita a segregação de massas, né? Então, uma parte dos servidores ficaram num fundo e a outra parte dos servidores ficaram em outro fundo. Na semana passada, na retrasada, nós aprovamos a lei que aumenta a alíquota, né, já explicado, de 11 para 14, de 18 para 21 patronal, né, de 11 para 14 para os funcionários, de 18 para 21 para o município. Faltou, no artigo 7º lá da lei, faltou a gente ter alterado também o fundo previdenciário. Então, essa de hoje é exatamente igual a outra, como nós votamos, só que para o outro fundo. Como existe dois fundos, nós aprovamos na semana passada um fundo e faltou essa do fundo previdenciário. Então, de fato, agora nós estamos aprovando para o outro fundo, onde abrange vários outros funcionários servidores públicos. Maurício Batalha, com a palavra. Senhor presidente, vereador Gerson, eu fui procurador de dezembro de 14 a março de 16. É, acabei pegando acho que 16, 17 meses ali. Eu só queria reforçar que é uma questão, uma exigência da lei federal, da reforma previdenciária, né, a reforma condicional que alterou os percentuais de contribuição tanto dos entes públicos quanto dos servidores e funcionários públicos. E nós temos aqui a anterioridade nonagesimal, né, um princípio constitucional que para estas questões tem que ter 90 dias a lei aprovada para ela poder ser aplicada. Eu acho que a urgência, até na Comissão de Constituição e Justiça eu estava explicando, vereador Aida, a urgência de aprovarmos hoje é porque se não aprovarmos hoje só teremos sessão semana que vem, que não dá os 90 dias até 31 de julho. Né? Como nós votamos para um fundo, está tendo uma desequidade, né? Não está tendo uma equidade. O município está, se nós deixarmos assim, recolhendo 21% para um fundo e 18% para o outro, os servidores que são na mesma linha, uns recolhendo 14% e outros 11%. Houve, como o vereador Gerson reconheceu, um erro lá no encaminhamento, deveria estar os dois fundos juntos, e seria só uma regularização do equívoco apresentado, né? Então, este princípio, ele rege que para o município poder descontar os índices de 14%, como determina a legislação federal, que determinou que os municípios e estados regularizassem suas previdências, tem que ser com 90 dias de antecedência. Se nós aprovarmos hoje, o prefeito tem que sancionar também até antes do dia 1º, né, porque ele até dia 30, 31 de julho, tem que estar aprovado e vigindo. E para ele vigir, tem que ter 90 dias, conforme esse princípio constitucional que eu estou apresentando. Então, a gente fica meio sem muito o que debater, porque a lei federal, ela engessou, né? Ela disse que o mínimo que os municípios têm que cobrar dos servidores e o mínimo que os municípios e estados têm que contribuir é X. Poderia ser a mais e não a menos. Então, eu respeito essa lei federal, o senhor presidente, os vereadores, senhora vereadora, só que só para a gente ratificar uma coisa que a União já determinou, que o Congresso já determinou, eles já deveriam ter aprovado os estaduais e os municipais na mesma lei. Então, eles fizeram lá só a nível federal, jogou para os estados e para os municípios, e nós não temos muita alternativa. Ou aprova, ou como o vereador Gerson falou, o município fica sem certificado de regularização previdenciária, que é o CRP, e não pode mais receber dinheiro de convênio, dinheiro de emenda, fica totalmente bloqueado. Só pode receber as verbas que, por exemplo, que já são de educação, já são de saúde, mas as verbas extras, sem o certificado de regularização previdenciária, o ente público fica sem poder receber emenda ou apoio aí governamental. Então, acho que é só isso, tecnicamente, né, juridicamente justificando. A questão daí questão política não tem muito o que ser discutido, né, nesse momento, pela obrigação que o Congresso impôs a nós, vereadores e deputados estaduais.
acho que se me fiz entender, acho que fui um pouquinho exagerado no tempo, mas é nesse sentido da questão técnica. Vereador Jair, que é colega, vereador Thiago, vereador Amarildo e advogado. Né? Então, nessa linha, só para o vereador Samuel também, que é formado em Direito, para justificar a questão técnica do meu entendimento. Obrigado, senhor presidente. Acho que a vereadora Artes quiser, meu tempo não acabou ainda, pode utilizar, vereador. Perfeito, doutor Maurício. Estão me ouvindo? Estou ouvindo, vereador. É perfeito, a explicação é excelente. Já tinha o entendimento da lei com relação à mudança da Previdência. Eu só não tinha entendido por que veio separado. E, né, primeiro veio um projeto e agora o segundo. Se realmente esse segundo tinha a ver com os servidores que contribuem para o grupo de segregação de massa. Mas ficou claro a minha dúvida. Perfeito, acho que justifica o pedido de urgência. Para mim está tranquilo, posso votar. Obrigado, vereadora. Não havendo mais discussão, colocamos o projeto de lei complementar 007 em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Vereador Jair Júnior. O Jair Júnior está votando contra. Aprovado o resultado do voto Jair Júnior, contrário. Vereador Bruno, não está, ele não está na tela. Ah, está ali, vereador Bruno, não tinha conhecido. Arruma o diadema aí, pelo amor de Deus, arruma o diadema aí. Pedindo informação 070. Refeições servidas na cozinha comunitária, vereador Samuel Ramos. Pedindo informação 072. Micro e pequenas empresas do município, vereador Samuel Ramos. Pedido de informação número 0070 e 0072, vereador Samuel. Putinho, você que está dormindo lá. Fala, vereador Samuel. Abriu o microfone dele. Vereador Samuel, consegue abrir teu telefone, ou teu microfone aí? Samuel, aí. Isso, eu vou atacar a palavra. Presidente, sem discussão. Sem discussão. Em votação, pedido de informação 0070 e 0072. Vereadores concordam e permaneçam como estão. Tá ruim, né? Quero meu aí. Pedir informação 071 ao chefe do Poder Executivo Municipal, excelentíssimo senhor prefeito Luceron, sobre os agendamentos de procedimentos de saúde na Policlínica Municipal e nas unidades de base de saúde de Lages, questiona-se. Vereador Maurício Batalha. Pedido de informação 0071. Vereador Maurício Batalha Machado Amaranto. Obrigado, senhor presidente. É uma preocupação, em virtude que a Covid tem tomado praticamente 100% do tempo da imprensa, 100% do tempo dos funcionários, servidores e pessoal da saúde, mas nós não podemos nos descuidar dos outros problemas de saúde da população, principalmente os mais graves, aí, diabetes,
problemas cardíacos, vários problemas aí que podem agravar a situação, os pneumos, né, os problemas de pulmão. Então, a minha pergunta é ao secretário, para o que ele possa nos repassar, o que está fazendo nas unidades de saúde, na policlínica, as especialidades que estão atendendo. Eu hoje até conversei com ele, alguma coisa a gente rapidamente colocou, até em nome da comissão, pois ele, né, eu acho que o presidente já falou, ele pediu 10, 15 minutinhos depois da sessão para repassar algumas orientações para nós. Então, para que ele possa esclarecer a todos nós nesse pedido, o que, que vai estar sendo feito, e ele já me antecipou rapidamente ali, a gente não entrou no mérito, por isso que eu mantive o pedido de informação, que vai aumentar as filas, né? Justamente pelo número de demanda de serviços prestados, as empresas que fazem ressonância, tomografia, exames, colonoscopia, têm ofertado menos ao município. Então, a nossa preocupação é essa, muito em relação à Covid, mas nós não podemos descuidar das outras gravidades, das outras enfermidades aí que assola a população, né? Porque nesse período aí de 60 dias praticamente que nós estamos aí vivendo essa loucura, as pessoas não deixam de ficar doentes. Então, a gente precisa estar com o serviço organizado, atendendo o maior número de pessoas para que não se gere mais filas do que nós já temos aí no nosso Sistema Único de Saúde. É nessa linha, senhor presidente, o meu pedido de informação. Obrigado, Maurício Batalha. Vossa Excelência tem toda a razão, porque parece que esqueceram que ninguém morre mais de outra doença, somente do corona. E não só em nível de Lages, mas em nível do Brasil, esqueceram que nós temos um índice grande de mortalidade de pessoas com câncer de pulmão, coração. Eu acho que tem que atender os dois, atender toda a saúde, não só o coronavírus. Não havendo mais discussão, colocamos o pedido de informação 0071 em votação. Vereadores que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Pedido de informação 073. Acerca do sistema automatizado de semáforos no município de Lages, questiona-se o vereador Bruno Hartmann. Agora deu. Pedido de informação número 0073, vereador Bruno Hartmann. Cumprimentando a todos, presidente, demais vereadores. Só cumprimentar bem ligeirinho, vi hoje no jornal, vereador Maurício, só em Joinville, se não me engano, 1000 casos de dengue. Mas vamos lá. A gente vê esse pedido, senhor presidente, sobre o sistema automatizado de semáforos no município de Lages. Essa aí já é uma cobrança que outros vereadores já trouxeram ao plenário, sobre o sincronismo das sinaleiras, que até hoje parece que não conseguimos ninguém que tenha tal competência para fazer. Então, estamos questionando a instalação da central de monitoramento digital, cuja previsão era para ocorrer no mês de agosto do ano de 2019, foi concluída, sendo a resposta negativa informar a razão e o prazo previsto para sua conclusão. No caso de ter havido a conclusão da central de monitoramento, informar por qual motivo ainda não houve a implementação do sistema de sincronização do município, apontando em uma data provável para que esse sistema esteja operando. Informar de quanto será o custo operacional do referido sistema, bem como do custo para a instalação da central. Cara, hoje eu estava dando umas... Fui fazer umas correrias aí, estava na cará, mas é impressionante. Você pega um sinal aberto, outro fechado, daí abre um lá da frente e fecha. Tem que ser ao contrário, gente. Você tem que pegar um, a hora que fechar, o que você está, tem que estar abrindo da frente. Em tudo que a cidade é assim. Ali eu tive há pouco tempo, ali em Curitibanos, é assim também. Lages não funciona. Acho que não precisa chamar ninguém da NASA para nós ver isso aí, né? Então, fica esse meu pedido de informação. Obrigado, boa noite a todos. Obrigado, vereador Bruno. Em Caxias do Sul, eu tive pouco tempo lá. É tudo sincronizado, abre uma, tu pega todas abertas. Se tu pegar uma fechada, vai pegar todas, né? Então, acho que tem que... Já são vários vereadores, não lembro aí, parece que o Maurício Batalha pediu, teve mais vereador que pediu isso aí, mas vamos reforçar aí. Não havendo mais discussão, colocamos o pedido de informação em votação.
Mas aprovado? Aprovado. Sessão Legislativa 098. Sugere ao Poder Executivo, através da Secretaria da Saúde, a execução de testes rápidos Covid, inclusive na forma de drive-thru. Vereadora Aida. Em discussão, moção legislativa. Moção legislativa número 0098. Vereadora Aida, com a palavra. Senhor presidente, cumprimentando Vossa Excelência, estendo meu cumprimento a todos os nobres colegas vereadores, as pessoas que acompanham a sessão. Dizer que na noite de ontem eu fiz um pedido de informação perguntando se o município disponibilizava de testes rápidos, né? E como o vereador Maurício também disse que a comissão fez, estamos aguardando as respostas. Porém, nós estamos também preocupados com as pessoas que já foram diagnosticadas com a Covid-19, para ver se está havendo essa testagem com as pessoas de convívio desta pessoa. E a gente sugere, inclusive, que essa testagem rápida ela seja feita através do test drive, do drive-thru. Porém, precisamos saber se primeiro temos os testes, né? Então, acho que a moção de hoje, ela fala na forma de realização do teste rápido, mas é importante que se realize o teste, principalmente nos familiares e nas pessoas de convivência contínua com as pessoas já diagnosticadas com o Covid-19. E que a sugestão seja através do drive-thru. Obrigado, vereadora Aida. Não havendo mais discussão, colocamos em votação moção legislativa número 0098, da autora vereadora Aida. Em votação. Aprovado. Moção legislativa 109/2020. Sugere que a Prefeitura Municipal realize um estudo de viabilidade para que, durante a pandemia causada pelo Covid-19, estabeleça o fechamento dos mercados, supermercados e mercearias no domingo no município de Lages. Moção legislativa 110/2020. Requer que a Prefeitura Municipal, juntamente com a Secretaria de Saúde, forneça gratuitamente a vacina da gripe H1N1 aos mototaxistas, motoboys e entregadores de mercadorias em geral no município de Lages. Vereador David Moura. Moções 109 e 110. Em discussão, vereador David Moura. Moção legislativa número 0109 e 110. Vereador David Moura. Discussão, senhor presidente. Tem discussão. Não havendo discussão, colocamos as duas moções em votação. Vereadores, concordo, permaneça como estão. Vereador Ozi. Nessa aí eu vou ser contra. A 109. Porque 109. As Isso. Posso falar um pouquinho? Pode. Porque as mercearias pequenas estão quebradas. Esse aí, David, me desculpe, mas você contra por causa disso. Até, inclusive, os mercados grandes até concordavam, mas as mercearias pequenas não podem ser fechadas no domingo. É o dia que eles ganham um dinheirinho, tá? Obrigado, presidente. Vereador Osni vota na 110 e vota contra a 109. Os vereadores, então... Vereador Luiz Marinho. E o vereador Osni. Acompanhe o vereador Osni. Vamos derrubar. Acompanhe o vereador Osni. Então vamos lá. Vereador Luiz Marinho, vereador Pedro Figueiredo, vereador Lucas Neves, vereador Samuel, vereador rejeitada a 109. Todos votaram contra. Aliás, o Thiago, né? Thiago também. Estão rejeitados. Vereadora Aida.
Contra, senhor presidente. Ah, está contra também? Então, contabilizou? Só 109. Então, rejeitada a moção 109. E aprovada a 110. Vereador Marinho. Então, todos. Estou ouvindo. Estou também. Também. Todos menos o proponente. A moção 110. Os vereadores concordam? Permaneçam como estão? Aprovado. Em votação. Aprovado. Moção legislativa 112/2020. Solicita destinação de emenda parlamentar para a pavimentação da rua Glicério Pereira, localizada no bairro São Luís, no município de Lages. Vereador Pedro Figueiredo. Moção legislativa número 0112. Vereador Pedro Figueiredo. Senhor presidente, a comunidade ali me procurou. Até ano passado nós tivemos os outros vereadores ali conversando com o pessoal no bairro São Luís e agora me convocaram de novo, tiveram de atrás aí a comunidade, então a gente está representando a comunidade do bairro Lajana, né? Então, solicitar que a deputada mande essa emenda ali para o pessoal ali da rua Glicério Pereira, que fica no bairro São Luís ali, uma emenda. Está muito pó ali para a comunidade, é uma esperança da comunidade há muitos anos, né? Ali é um bairro grande, uma comunidade grande, né? A região sul é uma região grande, uma região que cresceu muito uns anos para cá, né, senhor presidente? Uma região que está sendo pavimentada ali, todos os bairros ali. Então, eu garanto que o nosso deputado, eu garanto que daqui a uns tempos manda saimento pela comunidade ali. Obrigado, senhor presidente. Tem que pedir para o Batalha, senão ele vai autorizar. Ei, Batalha. Aí, homem, se defenda aí, homem. Pode, com a palavra, vereador Batalha. Como fui citado, né, indiretamente pela deputada, eu já falei para o vereador Pedro, a hora que o deputado federal dele mandar 1 milhão, nós mandamos 2 para ele, mas até agora nada, presidente. Então, acho que é importante esse debate, o vereador está sempre brigando pela população aí, mas infelizmente, pelo que eu vejo aí, tem pingado alguma coisa dos outros deputados federais. Acho que os senadores pediam a mim, mandou alguma coisa, acho que o vereador Luiz, o vereador Lucas falaram sobre isso, mas se não é deputada, vereador Pedro, não sai quase nada. Acho que o Darcy de Matos mandou alguma coisa, o Gerson andou citando esse título, só que nós olhamos, a deputada manda 50 milhões, vem um pingadinho de 100 mil, 150, 200 do outro. E eu não estou reclamando, não, pelo contrário, né? O senador Dário também, o Thiago está fazendo sinal, é importante, mas o que eu quero mostrar com isso é que é importante a gente ter representante aqui, né? Que daí não vem só o pingadinho, que é importante também. Se nós tivéssemos 2, 3 deputados federais da região, nós teríamos aí 10, 15, 20, 50 milhões por ano aí para. É nesse sentido que eu bato na tecla, né? Até peço desculpa aos senhores. E não é só porque é deputada, mas se nós tivéssemos 3 deputados igual a deputada, nós estávamos passando a capital para Lages de novo, vereador Lucas. Pela importância que nós teríamos, né? Ela tem feito um trabalho sensacional aí, a gente tem visto a nível nacional, a nível estadual e local. Tanto que tio Pedro aí tem batido na porta dela direto, porque acho que ele bate no dos dele lá e a campainha não está funcionando, né, tio Pedro? Mas estamos juntos, vamos tentar. Um abraço. Boa tarde. Vereador Thiago Oliveira. Não, só para concordar, presidente, da importância, como colocou o vereador Murcio Batalha, a importância é a gente ter essa representação, né? Em Brasília, para que a gente possa estar aí buscando emendas e trazendo benefícios para o nosso município. Por isso a importância da nossa deputada Carmen Zanotto em Brasília. Mas era só para concordar com isso. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Thiago. Lembrando que a região que mais cresce
é a região do Oeste, né? E vários deputados, é importante, nós temos que aqui, nossos parabéns à Carmen pelo trabalho que ela está desenvolvendo, não só para Lages, mas para a região toda aí, né? O vereador Lucas pediu, o vereador Bruno pediu a palavra? Ah, não, estou... Em votação. Moção legislativa número 00112. Vereador Pedro Figueiredo. Quem concorda, permaneça como estão. Aprovado. Moção legislativa 113/2020. Intervenção junto ao Ministério da Saúde para liberar o credenciamento do Hospital Infantil Seara do Bem para neurocirurgias. Vereadores: Lucas Neves, Luiz Marim, Bruno Hartmann, Jair Júnior, Thiago Oliveira, Samuel Ramos, Ivanildo Pereira, Pedro Figueiredo, Osni Freitas e Amarildo Farias. Moção legislativa número 00113. Vereador Lucas e os demais vereadores que foram citados. Vereador Lucas, com a palavra. Presidente, boa noite a todos. Boa noite também para a vereadora. Esse pedido nós trazemos de uma visita que nós fizemos ao Hospital Infantil Seara do Bem. Na ocasião em que nós estivemos lá repassando juntamente com o deputado Fábio do PSL uma emenda de R$320 mil, inclusive saiu o empenho hoje para o pagamento para o Hospital Infantil Seara do Bem, e a demanda é pelo credenciamento da neurocirurgia de alta complexidade no Hospital Infantil Seara do Bem. Eles vinham já em tratativas com o governo federal até 2018, cumprindo com tudo aquilo que o Ministério da Saúde estava solicitando ao Hospital Infantil. Mas aí, na mudança de governo, esse processo acabou voltando para a estaca zero. No ano passado, 2019, até agora, né, praticamente metade de 2020, o Hospital Infantil Seara do Bem vem tentando, né, o credenciamento da neurocirurgia de alta complexidade aqui na nossa cidade. Não atenderia só Lages, mas a região como um todo. Para a gente ter uma ideia, eu tive recentemente com o secretário Clayton, inclusive tratando desse assunto, porque nós temos diversas crianças que precisam se deslocar daqui até Florianópolis, daqui até Joinville, para fazer uma cirurgia, uma neurocirurgia. E se nós tivéssemos o serviço sendo prestado aqui no Hospital Infantil, isso não precisaria mais o deslocamento. Inclusive a Serra poderia, através de Lages, atender o Oeste até o Grande Oeste com a neurocirurgia infantil. O Hospital Infantil está completamente adequado para começar a prestar esse serviço, dependendo hoje unicamente do credenciamento, da liberação do Ministério da Saúde. Por isso nós estamos pedindo aos nossos representantes em Brasília, e aí nós incluímos nesse pedido, juntamente com o apoio dos senhores vereadores, pedimos para todos os deputados e deputadas federais de Santa Catarina, os 16, e pedimos também para os 3 senadores de Santa Catarina. Vocês vejam bem que nós temos hoje uma dificuldade em função da pandemia, do deslocamento, né? Não temos o transporte de ônibus, uma dificuldade para o transporte rodoviário. Portanto, isso dificulta muito mais ainda uma criança que precisa fazer uma cirurgia, que precisa deslocar, sair de Lages e até Florianópolis ou Joinville, que são as referências da neurocirurgia. E nós temos aqui o Hospital Infantil Seara do Bem, equipado, atendendo a todos os requisitos solicitados pelo Ministério da Saúde, dependendo apenas do credenciamento para começar a prestar o serviço, que vai fazer a diferença, não só para as crianças de Lages, da Serra Catarinense, mas de uma grande região, região centro-oeste, parte do oeste, até o extremo oeste de Santa Catarina. Então nós estamos solicitando a bancada federal catarinense através desta moção. Nós fizemos também um contato com a Secretaria de Articulação Nacional do Governo do Estado em Brasília, pedindo a intervenção. Nós sabemos que é um momento em que todos os esforços do governo federal, de todos os governos e do Ministério da Saúde em especial, estão voltados para a Covid-19, mas nós pedimos que seja revista a questão do credenciamento da neurocirurgia no Hospital Infantil, porque é de extrema importância para as nossas crianças aqui.
Então, quero agradecer aos vereadores que se uniram a nós nesta moção, e nós vamos sim estar sensibilizando a bancada federal e os nossos representantes como um todo lá em Brasília, para que logo saia esse credenciamento tão aguardado por todo o corpo clínico do hospital infantil e por toda a nossa população, presidente. Obrigado, vereador Lucas. Mais algum vereador que está escrito aqui, quer discutir, vereador Maurício Batalha? Senhor presidente, quero solicitar ao vereador Lucas aí, aos demais que firmaram o documento, que eu possa estar integrando a solicitação. A minha área da saúde é uma das bandeiras que eu defendo junto com a deputada Carmen há bastante tempo. Lembrando que no ano de 2017, só de novas habilitações, vereador Lucas, a deputada, e reconhecido isso pelos demais deputados e pelo próprio senador Jorginho Melo e o Dário Berger, que foram mais de 140, 150 milhões ano de novas habilitações que o Estado prestava o serviço, mas não recebia do governo federal. E até vou me permitir, né, pela relação que nós temos aqui entre os 16 vereadores, o senhor tem que aprender com o vereador Pedro, pedir para a deputada Carmen, que daí acho que ela consegue, né, vereador Pedro? Ó, deputada Carmen, por favor, habilite o hospital infantil. Eu vou te pedir para o senhor subir o seu gabinete uns dias, ficar do lado do vereador Pedro ali, para mandar algumas coisas para a deputada também. Ela tem pouco, né, está com tempo, então ela pode ir atrás disso. Mas com certeza, né, eu estou pedindo adesão a esse projeto, que é importantíssimo para o município, e irei buscar junto à deputada que ela tem um bom acesso na saúde, graças ao trabalho que desenvolve, tem um reconhecimento nacional hoje, para que ela consiga para mais esse serviço, né, de utilidade pública, vou dizer assim, para atender nossas crianças aqui, a neurocirurgia infantil. Parabéns aos vereadores e obrigado por acatarem a minha adesão ao projeto. Boa noite. Obrigado. Vereador Pacheco. Queria solicitar também inserir meu nome nessa moção legislativa, devido à grande importância, e dar os parabéns já aos vereadores que propuseram a matéria. O PRB tem 32 deputados e 2 senadores e pode contar conosco nessa luta aí para esse credenciamento aí das neurocirurgias das crianças. E todo mundo sabe que também nós temos um trabalho em direção às crianças e principalmente na área da saúde. Um abraço, conte conosco. Obrigado, Sargento Pacheco. Não havendo mais discussão, colocamos a moção legislativa número 0113 em votação. Concordo, permaneça como estão. 113, eu não escanei. Vou aprovado aqui. Aprovado. Aprovado. Moção Legislativa 114/2020 solicita ao Executivo Municipal a implementação dos pronunciamentos oficiais, assim como em todos os discursos realizados em cadeia regional, de televisão e internet, outras formas de acessibilidade, em especial a janela com o intérprete da língua brasileira de sinais, Libras, visando o pleno acesso à participação social das pessoas com deficiência auditiva. Vereador Osni Bugre, Amarildo Farias, Bruno Hartmann e Ivanildo Pereira. São três, quatro, cinco, quatro, né? Moção legislativa número 0114. Vereador Osni Bugre, vereador Amarildo Farias, Ivanildo Pereira e Bruno Rádio. Esse quarteto não se larga. Vereador Osni. Isso. Boa noite, presidente. Boa noite, colegas vereadores. Essa aí é uma moção muito importante, vereador Vôner, por causa que sobre o sinal de Libras, que hoje o prefeito estava na Rádio Clube, né, direto pelo Facebook, e então, e as pessoas que têm problema de auditivo, para que possam assistir, né? Então, os professores de Libra que trouxeram esse pedido para mim. Então, eu acho que vai ser muito importante. Eles fazem os sinais de Libra sem custo nenhum.
já vieram aqui, então peço que os senhores vereadores aprovem, porque vai ser muito importante para a cidade de Lages, pelo esse problema do coronavírus em Lages. Muito obrigado. Obrigado, vereador Osni. É, a gente estava respeitando aí um pedido do vereador David Moro, que ficou de providenciar, e agora, antes dessa pandemia, a gente já tinha conversado com o professor do CAV para que tivesse na sessão apresentar. Como o vereador David não tinha indicado ou trazido a pessoa que eles queriam trazer, a gente já tinha feito um contato, mas é importante aqui na Câmara, nós também queremos fazer essa parte, vereador. Na sessão, que é muito importante. Hoje, as redes sociais, muitas pessoas assistem a nossa sessão, e inclusive essas pessoas. Então, aqui na casa, a gente vai também providenciar. Vereador Bruno Ratti. Não vai discutir, Bruno? Não. Só assina embaixo que o Bug falou. Então, não havendo mais discussão, colocamos em votação a moção legislativa número 0114. Em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento 051. Solicita aquisição de equipamento gerador de ozônio. Vereador Luiz Marim, Lucas Neves, Bruno Hartmann e Vanildo Pereira. Requerimento número 0051 em discussão. Vereador Luiz Marim, com a palavra. Boa noite, senhor presidente, boa noite, senhores vereadores e aos que nos assistem. Este equipamento é de uma importância fora de série, especialmente neste momento. E o custo também, que já esteve no Hospital de São José, se não me falha a memória, e já em funcionamento, e R$120 mil. Então, pela importância do equipamento, é um preço muito barato. Mas eu pergunto aos nobres colegas ali que assinaram juntos, se o vereador Lucas quiser discutir, fica à vontade aí, pode falar. Não, presidente, obrigado. Ah, então, era só isso aí, senhor presidente. Obrigado, vereador Luiz, obrigado, vereador Lucas. Não havendo mais discussão, colocamos o requerimento número 051. Em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Água. Dos partidos. Partido PSD. Vereador Pedro Figueiredo, de seguida, vereador Aire. Não vai usar todo o horário, Pedro. Não. Então, senhor presidente, queria agradecer o nosso prefeito Antônio Seron, o secretário João Alberto, que amanhã vai ser feita uma camada do asfalto ali da Frei Nicodemos. Então é uma obra muito esperada, né? Então a gente corre atrás, fizemos filmagem antes e depois, queremos fazer, né? Então amanhã vai ser asfaltado uma parte, ali pavimentado uma parte. Então a gente tem que agradecer, né? Agradecer ao nosso secretário, nosso prefeito, e o pessoal envolvido na obra ali, né? Então amanhã vai ser uma conquista ali para a nossa região ali, o bairro Centenário ali, São Luís ali, pega vários bairros ali, né? Onde que a gente é uma espera há anos que está esperando aquela obra ali, né? Onde que eu sempre comento, a região sul cada vez está crescendo mais, né?
Então a gente tem que divulgar o trabalho, senão aparece, sempre como é que eu digo, aparece muito pai da criança, vão lá fazer vídeo, coisarada, se mostrar, e a coisa não funciona assim, né, senhor presidente? A gente está batalhando, lutando pela comunidade lajana, né? Pela região, pela cidade, né? Então queria agradecer ao nosso prefeito, ao secretário João Alberto, que amanhã vai ser a primeira camada asfáltica ali na frente de Codemo. Isso é uma conquista para a região sul e toda a cidade de Laje. É isso aí, senhor presidente. Muito obrigado. Obrigado, vereador Pedro. Vereadora Aida. Senhor presidente, utilizando o espaço do PSD nesse momento, eu quero trazer aqui a minha preocupação e com certeza a de muitos catarinenses neste momento. Hoje à tarde saiu uma nota nos meios de comunicação, nas redes sociais, que Santa Catarina, intitulado assim, ó, Santa Catarina aceita propostas forjadas e gasta 33 milhões na compra de respiradores fantasmas. Esse é o título da matéria que tem saído nas redes sociais, inclusive entrevistas do governo também, que deve ter dado hoje à tarde. Como o nosso colega e vereador Lucas tem sido nosso representante do governo aqui em Lages, eu gostaria de fazer algumas perguntas para que ele possa nos auxiliar, vereador Lucas, no sentido de auxiliar e de acalmar a população, porque nós sabemos da importância que os respiradores têm neste momento grave que estamos sendo acometidos pela Covid-19, e ficamos realmente preocupados e assustados, porque Lages receberia também, ou recebe estas dúvidas, que eu pretendo que o vereador Lucas possa estar nos auxiliando. Eu gostaria, vereador Lucas, que Vossa Excelência pudesse me dizer, se for possível, se Lages ainda possui, se a ala nova da maternidade ali ainda possui os 20 respiradores, ou se eles foram retirados dali, porque caso tenham sido retirados, realmente vamos ficar em maus lençóis, né? Eu gostaria de saber se desses equipamentos adquiridos pelo governo do estado, que ele anunciou aí os equipamentos, se alguns desses viriam para Lages, se Vossa Excelência tem conhecimento. Por ser também uma matéria meio recente, pode ser que não possa me responder, mas vou... E quantos viriam para nós? No caso de virem para Lages, quantos viriam, a data que chegariam esses respiradores para nós? E gostaria também de saber se é verdade mesmo que a nota fala que esses respiradores são de qualidade inferior aos adquiridos na época. E se algum outro vereador também puder contribuir, eu realmente fiquei preocupada. Eu acho que precisamos sim tomar uma posição com relação a esses fatos, já que na coletiva hoje me parece que o governador não abriu para perguntas. Vereador Lucas, com todo o respeito que tenho à Vossa Senhoria, mas como Vossa Senhoria é representante do governo, tem trazido boas notícias e tem trazido bons fatos para nós, se pudesse nos responder para que possa nos deixar mais aliviados de que Lages vai receber os 20, vai receber os respiradores e aonde estão aqueles 20 que já tínhamos. Obrigada, vereador. Obrigado, vereadora Aida. Próximo... Alguém? Vereador Gerson não vai usar a palavra? Próximo partido PSL, por até 12 minutos. Vereador Lucas. Mais uma vez, presidente, boa noite para o senhor. Primeiro, vereadora Aida, aqui eu não sou representante do governo do estado, né? A senhora era do partido do antigo governador, nem por isso a senhora era representante do governo aqui na Câmara de Vereadores. As suas perguntas
por mais pertinentes que elas são, a senhora deve fazer um requerimento e enviar ao governo do estado, né? Todos os vereadores aqui, ainda ontem teve requerimento ao governo do estado, faz um requerimento, eles vão responder às suas perguntas. Agora, me admira a sua preocupação com as questões relacionadas ao Hospital Tereza Ramos, no tempo que o seu partido estava governando Santa Catarina, que começou a obra do hospital e não terminou, a senhora não tinha preocupação, não fazia nenhum questionamento em relação a isso. Aí agora que o seu governo não está mais administrando o estado de Santa Catarina, a senhora descobriu que tem respirador no Hospital Tereza Ramos, que tem uma obra para ser concluída. Então, esse tipo de preocupação seletiva não ajuda em nada. A senhora tem total direito de fazer os seus questionamentos, mas a senhora deve fazer para a pessoa correta, fazer um requerimento e enviar para o governo do estado para que eles respondam para a senhora, porque eu não tenho procuração assinada aqui para responder por qualquer outra pessoa. Era só para responder a vereadora, presidente. Não vou lhe conceder a parte, depois a senhora utiliza o seu espaço. Esse tempo é o tempo do PSL, se algum vereador quiser utilizar do PSL, pode utilizar, senão a gente vai dispensar, presidente. Obrigado, vereador Lucas. Vereadora Aida tem horário, pequeno expediente, se ela quiser usar, ela pode usar depois, ou então, se algum colega quiser ceder o espaço. Próximo partido agora, PRB. Vereador Luiz Marim. Ah, vereador Luiz, desculpa, vereador. É que eu achei que está no PP ainda. É boa, né? Mas a gente vai deixar para fazer essa fala aí na hora que for presencial, né, senhor presidente? Porque isso aqui fica tudo meio atrapalhado, né? Mas eu, como a gente nunca foi de atacar ninguém, nem as pessoas, assim, e eu sempre tenho elogiado também muito o ex-governador Raimundo Colombo, tenho dito que foi uma pena ele não fazer o entorno da Coxilha Rica, que aquilo foi uma maravilha. Agora, vereador Lucas Neves, muito bem colocadas as suas palavras, e eu só vou lembrar uma coisa. O governador Carlos Moisés está honrando com todos os compromissos que o Raimundo Colombo deixou com Lages. Ele está honrando, que ele podia também se fazer de, e não honrar. Então, eu acho que a gente tem que falar é das coisas boas. Pode ver, me diga um projeto que foi iniciado na gestão passada e que o governador Carlos Moisés não está honrando com Lages. Estou muito satisfeito, porque é assim que você faz. Não é quando um começa uma coisa, daí o outro já corta as verbas para que não ande mais. E nós temos aqui N exemplos em Lages que estão andando, outros concluídos já, e é dinheiro que está sendo repassado do governo do estado. Então, iniciado na gestão do Raimundo Colombo e agora sendo cumprido com o Carlos Moisés. Então, eu acho que tem que ser por aí. Não adianta a gente querer começar a atacar as coisas, vai e vem. E eu, quando faço também as indagações, é direto para quem tenha a competência para responder. Mas é isso aí, senhor presidente. Uma boa noite. Obrigado, vereador Luiz. Algum outro vereador do PSL quer a palavra? Passamos, então, ao PRB. Vereador Sargento Pacheco. Vou usar espaço. Meu período aqui é curto e eu tenho que aproveitar todo o tempo que tiver disponível. Olha, eu já não concordo tanto assim com o governador Carlos Moisés. Ele não honrou tudo o que ele disse que ia fazer, principalmente para a categoria de policiais militares e bombeiros. Foi até que interferiu na minha escolha partidária, porque tinha algumas promessas e, infelizmente, nós já estamos há mais de 6 anos sem reposição inflacionária e ele não teve nem o respeito com essa categoria a qual ele pertence, que são os bombeiros, de ir ao nosso encontro e conversar conosco. Mandou um representante. Na época, alertei minha categoria sobre a questão que era um subterfúgio, que já havia na época a questão do coronavírus, já em janeiro, o primeiro caso,
e eles enrolarem uma audiência, outra audiência, outra audiência, e nunca entrarem em acordo para chegar esse momento agora, conforme está lá no Congresso Nacional, mais um ano e 8 meses, estagnação, sem reposição inflacionária. E os militares, graças a Deus, eles têm um juramento que eles não fizeram para o Carlos Moisés. Eles fazem para a sociedade catarinense. Eles juraram, mesmo com o risco da própria vida, defender os interesses dos cidadãos. E só por isso, nós temos uma das melhores seguranças públicas do nosso país. Criamos vários projetos na época, quando nós tivemos na função de sargento, quando fizemos a polícia interativa e a polícia comunitária, e por causa de desgovernos de pessoas com vaidades pessoais, acabaram com uma segurança de qualidade que chegou a ter o título de segundo lugar a nível nacional. Então, muito me frustra quando alguém fala e faz compromisso e não cumpre. Eu sou um homem de palavra. Eu tenho vergonha na minha cara e fico com ira daqueles que não têm vergonha na cara e não cumprem com a palavra. Desculpe o desabafo, não é nada com o Lucas Neves, que é uma excelente pessoa, um excelente vereador, mas nós, da categoria militar, nós vamos levar isso até o dia que ele modificar o pensamento dele, mas acredito que não vai dar tempo. E com relação ao governador Raimundo Colombo, eu digo sempre assim, Lucas e qualquer um dos vereadores, se um vereador ou qualquer político começar um projeto e outro vinha a terminar, graças a Deus que aquele teve a ideia. Porque nós não trabalhamos para nós mesmos, nós trabalhamos para a coletividade, nós trabalhamos para a nossa cidade, nós trabalhamos para o povo lagiano. Todos os projetos que vêm em benefício da nossa cidade têm meu apoio, independente de sigla partidária, o de quem fez. Importante é que todos ganhem com isso. Obrigado e Deus abençoe os amigos. Pacheco, eu tenho o horário do MDB, se tu quiser utilizar uns 3 minutos, só quero 3 minutos para mim, você pode continuar aí mais 3 minutos. Obrigado, presidente. Então, só para clarear isso, que nós temos essa questão, eu fiquei sabendo através da imprensa também, com relação ao Hospital Maternidade Tereza Ramos, estava ocorrendo um desmanche. E se nós reportar a época, nós vamos verificar que já tinha já a comunicação através da OMS com relação ao fato do coronavírus. E eu não sei, eu não quero desacreditar nenhum representante político, mas eu quero que funcione o Hospital Maternidade de Tereza Ramos com todos os respiradores, que nós temos condições de, se caso chegasse a alastrar essa doença, nós possamos dar condições de vida e oportunidade que as pessoas possam ter essa chance de sobreviver. Mas tem fatos que a gente não pode deixar de dizer que não sabe, que não aconteceu. Eu também já quero me reportar uma questão do fundo de garantia. Eu vou entrar com uma moção legislativa, vou pedir apoio de todos. Já existe o projeto no Congresso Nacional, mas por ser um fato novo, Covid-19, mesmo sendo decretado estado de calamidade pública, não existe esse requisito de liberação do Fundo de Garantia na questão de pandemia. Então, nós devemos entrar com moção legislativa, que é mais um recurso que as pessoas podem ter em mãos nesse momento tão difícil. Mas, presidente, eu acredito na recuperação do meu país. Eu tenho acompanhado o noticiário e vejo que as pessoas também têm essa vontade de vencer esse momento. Mas nós vamos vencer esse momento de que forma? Unidos, trazendo as coisas positivas que realmente venham de encontro aos interesses do nosso povo. A recuperação econômica depende de cada um. E a caridade depende muito mais
de cada um e de Deus. Obrigado, presidente. Obrigado, Sargento Pacheco. Quero utilizar aqui um pouco o espaço do MDB em relação ao nosso Rio Caveira. Eu entrei com a moção de preservação das nascentes o ano passado, a Prefeitura, a Semasa e também a Brahma, que explora a água que nosso caveira tem. É muito importante a preservação das nascentes e não conseguimos, ano passado, com o Jurandir, dar andamento esse projeto, mas logo em seguida a gente vai fazer esse estudo, a gente vai fazer convidar uma universidade nos ajudar a fazer o levantamento das nascentes desde, a gente já teve outro dia com alguns vereadores lá onde nasce realmente o Caveira, e a gente quer fazer esse percurso onde o Rio Caveiras corta a cidade onde vem as nascentes, para que possamos preservar essas nascentes, porque nós temos aqui próximo o único rio, que é o Rio Caveiras. Eu acho que está na hora de nós conversar com os agricultores e donos de terreno e preservar essas nascentes, porque futuramente nós não sabemos o que nós vamos, se nós perder, diminuir muito as nascentes do Rio Caveira, nós vamos ter problema futuramente. Então, e quero também aqui pedir a toda a população que economize água. Eu estive lá hoje, na ponte dos Pedra Branca, é assustador. Para quem conhecia aquele rio ali, é cheio de assustar. Chove muito nas cabeceiras, como lá para cima, onde nasce, lá na Farofa, que nasce o Caveira, mas nós temos que economizar. O pessoal tem que ter consciência. Nós aqui nessa casa vamos implantar, senhores vereadores, com o apoio de vocês, a cisterna, para nós começar a lavar as calçadas, os pisos, o banheiro aqui com a água da chuva, que podemos tratar e utilizar ela também. E a gente já sabe que os condomínios, hoje, são obrigatórios ter a cisterna, mas o povo tem que pensar na hora de usar a água, para escovar os dentes, tomar banho, lavar a roupa, lavar carro, tem que andar um pouco carro sujo, porque, infelizmente, nós temos sim economizar água, porque está bem abaixo o nível do Caveira. Então, em breve, se Deus quiser, a gente vai fazer uma parceria com a Semasa, com procurar a Brahma também, e com a universidade para a gente preservação das nascentes do Caveira. Próximo partido, Podemos. Vereadores, quero utilizar a palavra. Dispensa. Vereador Jair. Vereador Jair. Só eu me inscrevi, senhor presidente? Pode usar a palavra. Não, senhor presidente, dispensa. Dispensa. Próximo partido, PDT. Vereador Zi. Só um pouquinho, vereador. Agora que está aberto o seu microfone, pode falar. Boa noite, colegas vereadores, o povo que nós assiste aí pelos meios de comunicação. Só quero dar uma agradecida aí também, né? Que nem diz o Pedro Figueiredo, o secretário João Alberto, que ele... Nós temos a Avenida João Chutes e carro não subia lá, né? E eu fiz uma ligação para ele e ele foi lá e mandou arrumar, sabe? Então, quando faz, o cara tem que agradecer, né? E dizendo que a nossa Avenida João Chutes tinha que sair o asfalto, porque eles gastam mais toda semana, eles vão lá, quase toda semana, todas as vezes que eu peço, eles sempre vão. Mas não conseguem arrumar, né?
porque é muito, ela é feral, né? Não tem, dá um chulavanco que não tem como os carros subir. Então, estou agradecendo o João Alberto, e, que ele fez lá, e também arrumou também outro bico de morro, Avenida Henrique Ataíde dos Santos. Ele fez também um topinho lá, que também os carros não subiam, né? Então, tem vários topos de bico de morro no Vila Maria, que não sobe, né? Então, estou pedindo, por isso eu fiz um pedido, né? Para que eles façam uma manutenção meio direto em todos os bairros ali, Maria Luísa, Vila Maria, Passo Fundo, Jardim das Camélias, Guarda Najara, bairro Nossa Senhora Aparecida, que ele deu uma olhadinha na região norte, né, Pedro Figueiredo? Que a região norte está meio esquecida lá. Então, mas agradeço ao João Alberto de coração. Que Deus abençoe todos vocês. Obrigado. Obrigado, vereador Osni. Próximo, Partido Cidadania, vereador Maurício Batalha. Ah, desculpa, Batalha. Tem o Amarildo, eu esqueci, Amarildo, que achei que você estava no PT ainda. Vereador Amarildo. Colegas vereadores e quem nos acompanha também pelas redes sociais. Primeiramente, queria agradecer aqui a confiança tanto do vereador Burgo, do presidente do PDT, o João Silva, também do Edson, né, secretário do diretório, da executiva, e dizer da importância já, né, colocaram eu como líder da bancada do PDT. Então, obrigado, vereador Burgo, o João, o Edson e todos, né, do diretório. Isso dá uma certa responsabilidade maior ainda, né, pela nossa condição. Mas, né, e também a atuação dentro da Câmara de Vereadores e fora. Mas dizer para vocês a importância dessa confiança de vocês, que nem eu falei anteriormente, foi muito bem recebido e espero corresponder. Também colocar a nossa preocupação, né, que a gente não afrouxe de Lages, Santa Catarina, a questão do Covid-19. Hoje saíram os números aí, vocês verificaram, né, quase 500 mortes, mais de 71 mil infectados no país. Isso já passamos aí a China. E é preocupante, sim. Então, nós temos que ter o cuidado. Inclusive, aqui, as ações foram importantes. Eu acho que eu não votei no governador Moisés, mas se tem um lado positivo, eu acho que ele realmente o isolamento social, acho que ele fez na hora certa. A gente torce que realmente não venha. Mas temos um grande prejuízo aqui em Santa Catarina, não evitarmos mortes, mais mortes, né, que está previsto, em Lages mais ainda, né? Então, eu acredito que o que é bom a gente tem que falar e o que é negativo, sim. Então, acho que é muito cedo ainda para a gente viabilizar tantas críticas ainda. Isso que eu não votei nele, entendeu? Não tenho nenhuma relação com o PSL, mas a gente tem sim a preocupação e aquilo que eu sempre falei desde o início, que eu cheguei na Câmara de Vereadores, coerência. Então, temos que aguardar, mas até o momento eu tiro o chapéu na questão do isolamento social. Porque se não fizesse naquele momento, poderia já Santa Catarina estar com números muito pior do que a gente está verificando aí em vários outros estados aí que estão sofrendo muito mais que o nosso estado. E também o prefeito Seron, que também tem feito trabalho com essa equipe na área da saúde, o que é positivo. A gente tem que falar que temos aí em torno de, não sei se mudou hoje, não vi de Lages, mas tinha 28 casos até ontem, né? Mas não tivemos nenhuma morte. Isso é importante porque nós precisamos sim ficar atentos aí, porque para que não aconteça situações aí que a gente está verificando em todo o país. Seria isso. Obrigado e uma boa noite. Obrigado, vereador Amarildo. Agora temos aí no PDT um centroavante e um ponta esquerda aí, ó. Né? Mas o senhor fez certo trocar de partido. Próximo partido, Cidadania. Boa noite, senhor presidente, demais vereadores, voltando a falar em nome do partido. Dizer, sargento Pacheco, e fazer justiça que o vereador Gerson, tão logo iniciou a pandemia, vereador Gerson, me solicitou que eu encaminhasse à deputada Carmen Janotto a liberação do fundo de garantia, sargento. Então, se o senhor fizer algum encaminhamento, gostaria de firmar, e o vereador Gerson também, porque eu já solicitei a ela lá no foram de 22, 25 de março, e eles estão analisando lá junto ao Congresso essa possibilidade. Inclusive, eu e o vereador Gerson conversando, sugerimos que esse valor não fosse liberado de uma vez só,
para evitar, né, naquele momento, a pessoa, em vez de utilizar com alimentação e com as necessidades básicas, saísse comprando outras utilidades que não tão necessárias à vida naquele momento. Então, um exemplo, se a pessoa tivesse 4 mil, fosse liberado em 4 parcelas de 1.000, ele teria alimentação pelo menos por 4 meses e algumas coisas que está sendo estudado lá. Então, né, se o senhor, caso vá fazer algum documento, solicito aí, se o senhor puder, claro, os demais vereadores, mas que eu possa estar fazendo adesão a esse documento. Em relação, nós tivemos uma reunião hoje com o secretário Clayton, ele vai vir explicar algumas medidas que a secretaria está tomando de ajuste e até algumas medidas mais duras, mas eu acho que é o momento, aquela história, queremos mudar o Brasil, vamos de repente iniciar por nós aqui, né? São as sugestões que a gente tem dado. O secretário, né, Samuel, o vereador Samuel, ex-secretário, fez a moção de aplausos aos servidores da saúde, a qual eu coaduno 100%, né? Eu trabalhei vários anos na Secretaria Estadual de Saúde e sei que é a atividade de enfermeiro, de médico, de técnico de enfermagem, do pessoal todo da saúde. Mas também quero vir estender, secretário Samuel, a todos os servidores públicos que estão na frente do combate, né? Defesa Civil, assistência social, em geral, né? Todos os servidores que estão nessa frente aí. Vigilância sanitária, que está na saúde, vigilância epidemiológica. A gente sabe que o próprio Secretaria de Meio Ambiente tem, né, para que as questões possam ser instaladas, se as triagens tiverem que fazer limpeza, agilizar roçada. Então, a todos os servidores aí, e também não podemos esquecer dos nossos servidores aqui da Câmara de Vereadores, os quais têm nos dado suporte, nossos assessores, secretaria, tesouraria, ouvidoria, assessoria jurídica, a própria portaria ali. Então, a todos os servidores aqui, meu reconhecimento, meu respeito, que estão no dia a dia e na luta, né? E a nós, vereadores, né? Estamos trabalhando, sei, cada um fazendo a sua atividade diária, senhor presidente. Reuniões, conversas, atendendo a população, atendendo uma situação de falta de alimentação ali, a falta de leite aqui, levando para lá e para cá o cidadão que quando nos solicita. Então, nessa linha. Dizer para os senhores, vereador Aida, não acho que eu esteja lhe contestando, mas nós fizemos, e acho que um erro meu, não coloquei no grupo de vereadores, nós fizemos uma indagação em nome da comissão de quantos testes de verificação da presença do Covid foram realizados em Lages, a primeira pergunta. A segunda, na testagem dos pacientes pelo sistema de saúde pública, está condicionada a quais sintomas, né? Neste momento, quantos kits de teste rápido estão disponíveis em Lages e há previsão de chegada de mais? Qual o tempo médio do recebimento dos exames realizados? Se há planejamento para a realização de testagem em grande quantidade de pessoas, inclusive aquelas que não apresentam sintomas, como a senhora tem sugerido, então está reforçando, agradeço também o reforço, é importante isso, mas dizer que nós já havíamos solicitado por ofício no dia 20 de... Vereador, vou te dar mais 30 segundos, tá? O tempo regimental atende, senhor presidente. O secretário Samuel tem dito que eu tenho sempre pedido, 30 minutos é boa, é um minutinho, né, secretário Samuel? Quantos municípios repassaram recursos ao município de Lages para auxiliar na pandemia aí, né, para o centro de triagem? Qual o valor empregado na ativação de leitos? Foi uma sugestão do vereador Jair. Quais os valores gastos até o momento com a estruturação do setor de saúde do município de Lages para enfrentamento do Covid? E fizemos mais um. Se todos os exames realizados para detectar a presença do Covid estão sendo acompanhados de laudo. Esse laudo depois o cidadão vai poder acompanhar para a empresa, para seguro, para todas essas coisas. Então é nesse sentido... Né? Eu não sei se o secretário vai responder agora em seguida ou vai pedir prazo, mas a gente tem feito quase que semanalmente. Obrigado e obrigado pelo tempo, senhor presidente. Obrigado, Maurício Batalha. Próximo, Partido Democrata, vereador Samuel. Dispensa, presidente. Dispensa. Obrigado. Então, quero... Só avisar, senhores vereadores, após a sessão, solicitamos que permaneçam conectados. Entraremos, então, novamente ao vivo para a explanação do secretário de Saúde, Clayton Camargo. Então, peço aos vereadores que permaneçam. Nós temos agora os horários, pequeno expediente, vou citar aqui que algum vereador quiser o nome, utilizar o tempo. Vereador Ivanildo Pereira. Ivanildo Pereira dispensa. Peço que faça o sinal com a mão
porque até falar é ruim. Então, sim ou não? Vereador Osir Freitas. Dispensa. Vereador Bruno Hatch. Bruno, agora eu vi o cachorrinho moreninho do teu lado aí, agora defini agora, tá? Vereador Gerson Mar. Dispensa. Vereador Amarildo Farias. Vereador Sargento Pacheco. Vereador David Moro não está no ar. Vereador Thiago Oliveira. Vereador Luiz Marim. Vereador Lucas Neves. Vereador Samuel. Vereadora Aida. Eu quero. Eu gostaria. Tá ok. Tá okay. Vereador Maurício Batalha. Vereador Pedro Figueiredo. Não vai, vai ocupar o tempo, não. Espera. Vereador Jair Júnior. Eu vou usar, senhor presidente. Com a palavra, vereadora Aida. Senhor presidente, eu só gostaria de deixar claro ao nobre vereador Lucas que não foi na intenção alguma de para que ele ficasse nervoso como ficou. Eu apenas fiz algumas perguntas que é de interesse da população e neste momento primordial. Mas se ele não tem condições de responder tudo bem, não precisa ficar agressivo, vereador Lucas. A gente entende e pode ter certeza que o requerimento já está na forma para ser para entrar na pauta na segunda-feira. O senhor não precisa nem ficar preocupado que isso a gente já está providenciando. E também dizer que quanto ao meu trabalho, quando o governador era do meu partido, eu acho que Vossa Excelência não estava nos acompanhando tão de perto. Eu fazia as cobranças necessárias. A gente faz, o senhor sabe, a gente faz pessoalmente, né? Acho que como Vossa Excelência tem bastante contato também com o governador Moisés, eu também tinha com o governador Raimundo Colombo e eu tirava as dúvidas e a gente estava sempre que necessário conversando. Mas sem problemas, vereador. Não é na intenção de me colocar numa saia justa, em hipótese alguma. Mas se Vossa Excelência pudesse antecipar algumas respostas, principalmente com relação aos respiradores da maternidade, da nova ala da maternidade, se eles se encontram aqui ou se não se encontram, para onde foram levados. Mas sem problemas, vereador, estamos aí no parlamento para discutir, para conversar, tirar dúvidas. E não precisa ficar agressivo, não, vereador. Muita calma nessa hora. Vereadora Aida, vereador Jair Júnior. Senhor presidente, eu vou passar meu tempo para o vereador Lucas Neves. Vereador Lucas Neves, com a palavra. Para encerrar, eu não fiquei nervoso, vereador Aida. Talvez, então, eu tenha me expressado mal, né? Só peço que a senhora encaminhe seus requerimentos para o governo do estado. Eu estou aqui há 3 anos, vereadora, e eu nunca fiz nenhum questionamento para a senhora em relação à Secretaria de Educação, mesmo sabendo da sua influência e do quanto a senhora consegue comandar a Secretaria de Educação. E eu nunca fui para a tribuna questionar a senhora sobre qualquer coisa que tenha acontecido na Secretaria de Educação. Eu sempre fiz requerimento, pedido de informação. Então, só para a senhora ver a forma que eu me comportei nesses 3 anos e a forma como a senhora está se comportando. Agora, pode ter certeza, a vereadora aqui tem um compromisso de entregar 28 leitos de UTI ainda no mês de maio. As obras estão andando, estão bem, graças a Deus. E com certeza os leitos serão entregues com 28 respiradores funcionando. Agradeço ao vereador Jair pelo tempo e encerro por aqui, presidente. Obrigado. Obrigado, vereador Lucas. Vereadora Aida, será seu espaço, vereador Aida. Já foi, nós temos que respeitar. Vereador Jair. Senhor presidente, acho que o vereador Luiz Marim, que gostaria de fazer alguma colocação, vou passar o tempo para o vereador Luiz Marim. Vereador Luiz, usar o espaço do vereador Jair Júnior. Obrigado, vereador Jair. É que eu sempre tenho defendido
a nossa classe, e logicamente não é de hoje. E eu só vou dizer para a vereadora Aida que eu conheço ela, não é de hoje, minha grande amiga, parceira, lutamos junto, peleamos. Eu só entendi uma coisa, que foi a maneira de se expressar, foi só isso. Não teve problemas nenhum. Foi a maneira que, às vezes, a interpretação para quem está nos assistindo foi de uma maneira, assim, um pouco diferente. Não de uma pergunta, de escuta, como é que está indo as coisas, como é que vai? Vai dar, não vai e tal? E talvez a vereadora Aida não tenha percebido, mas ela sabe da admiração que a gente tem por ela, por todos os vereadores, e a preocupação que ela tem, correto, é para saber das coisas. Mas foi só a maneira de se expressar, que aí até eu também fiz uma intervenção, porque eu acho que a gente tem que somar, ainda mais neste momento. Vamos somar, gente, que aí nós vamos chegar e vamos longe. Uma boa noite. Júnior, quer ceder um minuto para ver o da Raida? Não, senhor presidente, dispenso o restante do tempo. Eduardo, infelizmente fica para a próxima sessão, tá? Obrigado, vereador Aida, obrigado a todos os vereadores. Espero que vocês, convido vocês a ficar aí para a explanação do nosso secretário Clayton Camargo. Em seguida ele vai entrar aí no link, só aguardar um pouquinho.